Você já se perguntou qual é o significado do símbolo da maçonaria? Neste vídeo, vamos te convidar a conhecer um pouco mais sobre o simbolismo da maçonaria, especificamente, o esquadro, o compasso e a letra G. A maçonaria é uma sociedade fraternal que se baseia em valores como a fraternidade, a igualdade e a liberdade. Um dos aspectos mais emblemáticos da maçonaria é o uso de símbolos que são usados para transmitir significados e ensinamentos importantes. Cada um desses símbolos tem uma interpretação específica e é usado para transmitir uma mensagem aos maçons. Gostaria de saber tudo sobre o esquadro, o compasso e a letra G? Então, clique no link na descrição para ter acesso ao vídeo completo. Inscreva-se no canal Maçon BR e ative as notificações para receber novos vídeos semanais sobre a maçonaria. Te aguardamos no vídeo completo.